O Ciência e Tecnologia um, é um projeto que, que parte da Universidade do Porto em 2007 uh, e parte na sequência de, de um crescimento muito grande da Faculdade de Engenharia. Começou por acolher projetos só tecnológicos uh, com o objetivo de, de apoiar o desenvolvimento de novas startups. Tecnológicas. Pela Europa Fora foram também começando a ser lançadas políticas para o desenvolvimento de, das áreas do empreendedorismo tecnológico, das áreas do empreendedorismo científico, das áreas das indústrias criativas e nós fomos acompanhando uh, em resposta a essas políticas e também porque queríamos servir as várias áreas de conhecimento que a Universidade do Porto oferecia. Rapidamente passamos de uma estrutura pequenina, uh, muito, muito, muito focada. Numa, numa área só para uma estrutura que neste momento acolhe 180 empresas anualmente e que de facto uh, oferece uh, condições para, para investigadores, alunos uh, e recém-graduados uh, lançarem as suas ideias de negócio. Uma das primeiras abordagens diferentes deste parque foi que nós combinamos não só a parte da incubação e de facto o apoio ao desenvolvimento de novos negócios, mas também a parte do acolhimento dos tais centros de inovação que são uh, gabinetes de investigação e desenvolvimento de grandes empresas que querem trabalhar com a universidade. Portanto, foi sempre o foco deste projeto foi sempre fazer a relação uh, entre o mercado e a universidade. A investigação uh, por si é muito valiosa porque é dessa experimentação que muitas vezes saem as ideias mais geniais, mas também temos consciência que de facto é necessário que as universidades se atualizem e acompanhem aquilo que está a ser o desenvolvimento da, da, da indústria e das novas empresas. As universidades que se tornaram instituições muito importantes ao longo do século XIX, sobretudo, da segunda metade, e claramente incontornáveis. Por exemplo, para esta ligação ao mercado, ao conhecimento. As humanidades foram primeiras e foram se transformando em, em, em disciplinas ditas mais científicas, por um lado. As artes entraram mais tarde nas universidades. E esse modelo eh, que, que saiu da, da, das grandes transformações de, das sociedades industriais foi sempre muito marcado por uma relação com o mercado. Portanto, eh, Gerar pessoas muito qualificadas, de facto, em conhecimento científico com aplicação tecnológica. Quer dizer, não é de agora esta, esta matriz da formação universitária, porque todo o desenvolvimento industrial em que assentou o crescimento económico, pelo menos dos países mais desenvolvidos e que, se, e que acreditamos que se poderia exportar para todo o mundo foi de facto um crescimento baseado na aplicação da ciência em tecnologia, não é? o dito progresso. Acontece, no entanto, hoje que o mundo se transformou, quer dizer, as, as novas que já não são novas tecnologias, mas que no, no final do século XX, sobretudo as, as as tecnologias da informação e da comunicação, transformaram completamente o mundo e transformaram o mundo eh, eh, Criando uma necessidade de relação para fora das instituições, todas elas, do Estado, das próprias empresas, das universidades, de outras instituições, da escola, não é? de facto, a necessidade de se relacionarem com o seu exterior. Os grandes desafios, designadamente. Com esta transformação tecnológica, é que a gente seja capaz, primeiro, de não se fechar em torres de marfim e pensar que o mundo eh, é mais ou menos parecido, olhar para as permanências que existem, mas elas não são tantas como nos parecem às vezes, sobretudo à minha geração, e sermos capazes de produzir também conhecimento, e esse não é de base tecnológica, não é? Não vem da engenharia, não vem da física, não vem sequer da biologia. Vem de facto muito mais das artes e das humanidades, que possa ajudar a criar diálogos, que não tornem a abertura da universidade para o seu exterior, portanto, para o mercado em primeiro lugar, resultado ele próprio de uma outra torre de marfim. E essa outra torre de marfim é ou pode ser e isso de facto é muito perigoso o conhecimento especializado tecnológico e aí as humanidades ou as ciências sociais e humanas têm de facto um papel a, a, a desempenhar de outra maneira eu penso que há um perigo grande de trabalharmos também para um mundo ou dirigirmos a tecnologia para um mundo que não conhecemos a Faculdade de Economia do Porto onde eu trabalho há muitos anos e como vocês sabem, a economia gosta de dizer que é a única ciência verdadeiramente ciência entre as ciências sociais, que usa muita matemática, se apresentou sempre como uma escola de vandalar. E isso significa que sempre teve disciplinas ligadas a outras ciências sociais. Portanto, eu sou uma socióloga no meio de economistas e economistas muito duros, isto é, muito mainstream, a banda larga foi se estreitando. Isto é, essas disciplinas foram se tornando cada vez mais marginais e algumas optativas. E neste momento, aquilo a que a gente assiste, que é, é muito lento esse trabalho, é de facto a uma procura crescente do lado a, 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 de alguns estudantes Justamente daquilo que compõe a economia criativa, por exemplo, que é algum conhecimento de artes, de sociologia, de antropologia. E isso é muito interessante de ver, não é um movimento, digamos, muito visível ainda, mas mostra que dentro daquilo que são os núcleos duros. Já não basta ter conhecimento duro. É preciso abrir um bocadinho. Porque, eh, se enquanto estavam a ser formados, muitos estudantes achavam que o que é preciso é saber muito bem aqueles modelos mais ou menos abstratos, quando chegavam às empresas, percebiam que não conheciam o mundo. Claro que este trade-off continua a ser muito difícil, mas, mas começa a haver-se que, que começam a levantar-se vozes com essa consciência não se sobrevive no mercado de trabalho apenas com excelentes competências de ordem técnica não é e isso é muito interessante é uma incerteza mas é muito interessante acima de tudo o que é importante é perceber que a tecnologia é uma ferramenta é uma, assim como a direito é uma ferramenta assim como e, e como é que como é que nós colocamos a ferramenta ao, ao nosso serviço e, no caso das empresas isso é fundamental, não é? Como é que de facto a tecnologia pode contribuir para melhorar, uh, nomeadamente, modelos de negócio? Há experiências interessantíssimas que não seriam possíveis sem, por exemplo, sem a internet uh, e sem algumas tecnologias digitais que nós agora temos. E há modelos de negócio novos, uh, ainda mais interessantes, uh, uh, que, que vão sendo criados e várias experiências que, que vão sendo criadas e que estão inclusivamente. A mudar uh, a nossa noção daquilo que é uma empresa. Nós vemos muito, por exemplo, os empreendedores com uma preocupação muito mais. Uh, uh muito mais uh, clara sobre questões ambientais, sociais, culturais, até. Portanto, o lucro é, é expresso de, em várias fo formas, não só a forma financeira. Normalmente, o núcleo da empresa o que interessa é de facto que seja sustentável, que seja capaz de pagar os seus salários e os seus custos, mas eles estão mais preocupados em resolver. Um, falhas do mercado e, muitas vezes, falhas do próprio setor público também. Pelo menos numa fase de arranque, isto é muito a, o que motiva as pessoas a criarem o seu próprio uh, trabalho, não é? E, uh, e de facto, uh, criar essa nova cultura empresarial, que é muito aquilo que nós estamos a trabalhar também no UPTEC, é, de facto, as pessoas perceberem que ok, esta lógica de vou reservar aqui este território todo para mim e eliminar tudo quanto seja concorrente, e esta é a minha filosofia, isto já não funciona, não é? Sobretudo com pequenas empresas, porque as grandes são muito grandes. Portanto, no limite, se a empresa está isolada, a possibilidade de ficar de fora do mercado ou de ser engolida por uma grande empresa é enorme. Empreendedores que criam as, as empresas só mesmo para para efeitos de depois as venderem e venderem nas a estas grandes empresas tudo bem, é legítimo na mesma. Mas há muitas outras que o que querem é trabalhar naquilo que gostam, ganhar dinheiro a partir disso e desenvolver projetos que as que as realizem pessoalmente também e a equipe. É preciso uma participação social grande mesmo na definição das regras que vão uh, moldar a forma como essa tecnologia também vai entrar nas nossas vidas porque isso está a acontecer e, e se por um lado o desenvolvimento tecnológico está a ser muito rápido muito acelerado e muito uh, promissor por outro lado temos cada vez mais os estados e, e as, as diversas economias a, a, a pressionar no sentido de controlar esse desenvolvimento não é e de, de controlar a forma como nós utilizamos e nos movimentamos Dentro deste, deste, deste novo universo, tanto é preciso que as novas empresas, sobretudo, mas também as empresas já instaladas, percebam que têm um papel ativo e que, de facto, para chegarmos a esse equilíbrio, uh, temos que estar todos atentos e temos que estar todos os uh, uh, interessados em, em conhecer mais e em, e, em, e em participar ativamente na definição destas, deste novo mundo que estamos a criar todos. Significa uh, que é preciso conhecimento. Eu, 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 isso para mim é muito claro porque um, para poder haver participação social, cívica e até no caso político para às vezes as pessoas não votarem e depois se arrependerem eu não vou falar do que toda a gente conhece que foi o caso do Brexit porque é que as pessoas votaram de maneira uh, contra aquilo que era o que acabou por ser o resultado tem que haver uma explicação, porque as pessoas não são todas estúpidas, as que não fazem aquilo que a gente acha que é o que devem fazer. As pessoas têm formas de poder, elas próprias, tomar decisões, são tão inteligentes, as dos outros, como as nossas. Nós temos é que perceber sob que lógica é que isso acontece. E desse ponto de vista, para mim, a escola tem uma função essencial, que não é apenas ensinar. A ler, a escrever e a contar, é de facto ser muito mais exigente, mas também significa que saiba motivar, porque nós sabemos que a escola continua a ser muito desinteressante para uma grande parte de famílias, de crianças, de jovens então, nem se fala. Portanto, a escola tem que saber não só ser muito mais exigente, como também eh, eh, motivar. Quer dizer, não, não sei como, se eu soubesse, não é? Uh, se calhar contava um modelo de negócio. Uh, uh, não sei como, não é fácil, porque de facto as coisas estão a mudar muito depressa. Mas, mas que temos que pensar nisso, temos, e temos que pensar nisso com a ajuda das novas gerações. Eu não acho que o Estado vá, muito menos que deva, acabar. O, o, pelo contrário, o o Estado tem um papel que as empresas não têm. O Estado tem que ter a sua função de zelar pelo bem público. Não pode tornar-se um Estado que esmague as iniciativas privadas. Não é? No limite era bom que não fosse preciso Estado, mas não é o papel das empresas nem sequer de cada um de nós, como se diz hoje, zelar pela pela, pela escola pública, para a escola, para todos, não é? Cada um de nós zela pela escola, para os nossos filhos, não é? Portanto, esse papel tem que ser o do Estado. O Estado tem que o fazer com as empresas e com os indivíduos, não pode fazer sozinho. O PTEC de facto é um projeto que parte da iniciativa pública. E que não teria nunca tido a mesma expressão se fosse uma iniciativa privada. Nós conhecemos várias, e de facto e há várias, com grande dimensão, e há vários exemplos, pelos Estados Unidos fora, pela Europa fora, possivelmente aqui também no Brasil, de iniciativas privadas, mas depois são altamente focados nas áreas de interesse da empresa propriamente dita, portanto têm sempre algumas limitações. Um projeto com este alcance e com esta diversidade não teria sido possível. Uh, de outra forma que não fosse pela, pela iniciativa pública, até porque o risco de um investimento desta ordem uh, é enorme. Uh, que eu, eu referi que nós já, em, em 500 projetos apoiados, até agora só saíram 64 empresas ao final de 10 anos. E isto é um rácio muito interessante para um investidor privado. É, quer dizer, é, é, é suicida, não é? Não, não, não é? não é interessante, não é, é importante um investimento que já venha validado. Mariana Mazzucato tem um, um livro que se chama O Estado Empreendedor, e onde fala precisamente sobre uh, a, a questão de, de grande parte das grandes inovações uh, e das grandes tecnologias a que nós hoje em dia temos acesso, nomeadamente uh, o iPhone, nomeadamente uh, qualquer, qualquer uh, equipamento tecnológico que nós hoje em dia utilizamos partiu de uma investigação em universidades públicas. Depois as empresas foram lá e trabalharam a coisa e fizeram crescer mas de facto foi partiu de facto de um investimento em primeiro lugar público e desse ponto de vista acho que de facto o estado enquanto instituição que nos representa a todos, Uh, deve continuar a olhar para, para esta pronto, para, para de facto para esta necessidade de, de trabalhar o, o bem comum e de, e de que para haver bem comum expressivo tem que haver muito desperdício entre aspas não é? tem que haver aqui muita, muitas falhas uh, que, que de facto não é, não é o setor privado nunca que vai, vai estar disposto a, a, a fazer isso